Dá oi. Oi. Rolê hoje é diferente. Bora. Bora levar uma porcinha. Não foi pra mim, mas... Bora, Paulo. Rolê é diferente? Rolê é diferente hoje. Vai deixar o pé atrás? Vai lá, João Gabriel! Cadê o João Gabriel?
de vocês, pô. Casa de vocês, velho. Agora é dos meninos, né? Abre aí, de cá que abre lá. Já tem um desenho. Esse que é dele. Tá? Nosso carrinho vai no nosso. É do Moreira. Aí fui reclamar, vou reclamar não, vou agradecer a Deus. Eu abri o Instagram, apareceu. Últimos 20 minutos, a lista de botaria. Eu vou comprar mais um, já comprei duas, comprei três. Entrei no banheiro, o Goiás tá lá na rua, o cara lavou na guaxada na cara que correi. Eu vou pegar o carro, vou trocar com a mulher. Vou ter que buscar a minha mãe, tinha dado na escrivaninha. Vou pegar a caminhonete pra buscar. Só que eu entrei dentro do carro. Os dois me ligando. Tá no carro fácil. Tá banhando a Fiorino uma vez. Não, BH. Esse cara aqui é, gente. Não é que é serviço, é guicho. Tô tentando ligar quando é você, né, do Brasil. É porque eu tinha que ver outro lá, mas tá fazendo uma live. Vou te falar, cara. Você é correndo. Aí, então, seu pé. Você é tumultuador. Posso tumultuador. Dourado aqui é tumultuador. E aí? Dá uma voltinha pra você ver isso, né? Só ali, vira ali na contramão e volta. Vai só ali, vira ali na contramão e volta. Vai lá. A rua é nossa hoje. O homem travou a rua. O homem é problema. É problema. Você tá doido, os moleques. Essa buzina tá funcionando, né? Que o Gustavinho quase não gosta. Aê. Vai lá. Vai lá, vira lá na contramão e volta. Vai lá, não. Galera. É problemático. Aí. O que aconteceu aí, Dayan? Tu não vai entrar no carro, não? Tá reunindo a turma. Então, tô travado a rua. Pode ir lá na conta, mas voltar. Vai dar um rolezinho, vai. Você me dá uma paz. Moço, traz esse corte aí, moço. Traz logo esse carro aí, pelo amor de Deus. O Fabinho é mais solto do que eu, ó. Vamos salvar o pé, então. Oi, meu, boa tarde. Aí agora entregamos aí o Cocinha dele. Bocão, você é bom. Quem quiser vir aqui, vem cá e o Cocinha, né? Cara, é bom. Tem três também aí. Ele é meio bobado, ela pra você lá, ó. Você perdeu, o cara mesmo não sabe voltar aqui mais, não. Tem que chegar. Olha lá, tem que eu entrei. Eu já cheguei na rua, tá liberado. Tem um três aí, Vinícius. Vai dar uma briga nós dois, né, Vinícius? Dá uma briga nós dois. Parabéns, filho. Parabéns, nós vai gritar o povo aqui, cantar parabéns. Ah, eu gostei.
vocês também. Querem comprar duas áudios de alumínio, vou vender pra ele. Tá aí o centrezão de vocês, link tá na descrição do vídeo. É os guri. É os guri. Aí, ó. É o preço, tudo alto. E aí, Guilherme? Manda um oi pro povozinho. Manda um oi pro povo. Manda vídeo. Aí, então, agora vai entrar pra turma agora, vai ser a encheira. Se Deus quiser, né? Hã? Vamos ver o que que pega, né? Hora de patrocínio aí, região, que usar de encher. O homem só vai alimentar nativa. A nativa. Daquele jeito. Isso que quem vai manobrar o caminhão só é esse aqui, ó. É, é você que vai dar o grau na mercedinha. É ou não é? Aí que tá, programar pra nós. Pedido do pessoal aqui que o Gustavo vai pegar a fordinha pra ir lá em Goiânia pra mim. Olha os homens aí, ó. Os bravos. Hã? Quem vai trazer aí? Aqui nessa praça aqui que você vai receber? Aí, ó. Curtiu ele? É de verdade ou não é? É um bravo. Hã? Mas faz é no mel, já falei pra vocês, ó. E aí, moleque? E aí? Hã? Vou comprar um, né? Se eu não der um jacaré, eu vou comprar um. É, vai. Eu, esse trem é viciante, falei pra ele agora aqui, ó. Começa a envolver e quer passear de caminhão agora. Você vai me ajudar a achar, né? Vamos. A partir de hoje, nós estamos... Inclusive, se alguém souber, chama nós no Instagram lá. Caga pesada aí, falando que tem um caminhãozinho, um cavalinho pra vender, que é um cavalinho. É, só um cavalinho. É isso aí, então. Bora, então. Olha o povo aí, ó. Olha o Chuck Norris. E aí, Adriano? Vai ou não, Bocão? Só tomando uma? Só na escolzinha. Aí sim, ó. Vambora, então, jogar os guris aí, ó. Bora então, né, rapaziada? Organizar aí pra acelerar aí pra tá vindo botar marcha. Acredita que o próximo pode ser você. E aí, Cida? É. Tá gravando? Agora tá. É que eu fiquei telefone se segurando aqui, pessoal. 5 minutos aqui e não tá gravando. O que você tem que falar aí, ó? Vamos falar perto do ganhador aqui, ó. Chega aí, cara. Ó. A galera, o ganhador do carro aí, então. Deus abençoe, que você seja feliz igual foi. Vou cuidar como se fosse eu, Gustavo. Cuida mesmo, porque tá uma parte mesmo. Se tiver vontade de dar uma voltinha, quando eu levar lá, você vem cá. Tá, vou dar mesmo. Quando você quiser dar uma passeadinha nele, ele ainda vai ceder esse espaço pra você. E ó, do mesmo jeitinho, vai mudar nada. Só falta até se mongando lá, é fogão, né? Vai mandar fazer. Pegar lá nada, vou trazer o resto da esquerda. É isso aí, então. Parabéns. Olha. E a fé? E ele falou que tem fé. É, eu vi, ué. Ó, parabéns. Que Deus te abençoe e obrigado aí por acreditar no nosso trampo aí. Ó, o chofé do Gocinha, ó, o chofé do Gocinha. Quem compra, viu? Olha isso aí, ó. Dizia que tava cagando e foi comprar. Ô, vocês. Só que eu vi lá, eu tive que dar uma cortadinha pra comprar. Foi 20 minutos depois, tu levantou. Comprou, meu problema. Você comprou no, não só no final da ação, comprou no início, no meio e no final. É, comprei no começo, né? No início, semana retrasada e na semana passada eu comprei. No finalzinho, faltando 20 minutos, abri lá, contava os últimos minutos. Aí eu fui no Gustavinho e falei assim, ó, vou comprar, falta 20 minutos. Fui tomar banho, saí do banheiro, saí fora, andando na rua, posicionei o carro, fiz embaçado, liguei o ar lá. Já tocou. Rapaz, era o PH. Ficando igual doido. Que é isso, que é isso. É um problema ainda. Você ganhou pra trás? Não, o homem é motorista, o quinchinho dele aí, ó. Fechou? Bora se jogar? Ah, vamos se jogar então. Bora, cara. A Kelly mais o Gustavinho vai lá em Goiânia buscar o homem. O tio Henrique vai nós andar domingo. Alô, turma. Então é isso aí. Papai do céu abençoa cada um que viu o videozinho até o final. Acredita que o próximo pode ser você. O link tá na descrição do vídeo aí, ó. No nosso C13. Falou? Aprenda a agradecer a vitória dos outros que o próximo pode ser você. Tamo junto.